Um homenzinho de pele laranja, cabelo verde com topete invade sorrateiramente uma casa e vai até um pote de doces. Pisa no azulejo que aciona uma armadilha e é arremessado dentro de um jarro de vidro. Jovem. Te peguei! Então você é o homenzinho engraçado que anda me seguindo. Homenzinho engraçado? Como ousa? Pois fique sabendo que eu tenho uma altura respeitável para um Oompa-Loompa. Um Oompa o quê? Na verdade, em Oompa-Land, eu sou considerado bastante alto. Eles me chamam de altivo. Desculpa. O jovem na calçada. Senhoras e senhores, saudações a todos! Meu nome é Willy Wonka. Eu sou uma espécie de mágico. Prepare-se pra se surpreender. Tira algo da cartola. Um bolho. Diz uma mulher. Uma garota ri. Inventor? Eu lhes apresento o emblemático, automático, prático, passeador de Willy Wonka. Cão anda na esteira que aciona uma geringonça de lavar roupas. E chocolateiro. A garota animada. O melhor chocolate do mundo. Um homem de bigode, um de óculos, um de terno dizem a um policial. Ele é bom. Bom até demais. E qualquer um pode comprar. Até os... Policial. Os pobres. Ele não gosta quando as pessoas dizem pobre. Dê um recado ao Wonka. Não venda chocolate nesta cidade! Policial afoga o Willy. Ou vai ganhar mais do que um galo na cabeça. Eu não ganhei um galo na cabeça. O que que deu em mim hoje? Dá uma cacetada em Willy. Altivo. Devia enfrentar esses valentões. Dar uma surra neles. Willy é a garota. Eu tive uma ideia. Por onde começamos? Fazendo chocolate, é claro. Willy é branco e tem cabelo preto e desgrenhado. A garota é negra, tem cabelo crespo, preto, curto e volumoso. Um padre fugindo de uma girafa. Em off. Todas as coisas boas do mundo começaram com um sonho. A garota flutua, segurando bexigas. Então não desista do seu. Ao longe, na multidão, a mulher manda um beijo para Willy, que está com os olhos cheios de lágrimas. Ele usa a cartola marrom. Fala a garota. Acho que é hora de mudar o mundo. Letreiros. Em dezembro, descubra como Willy se tornou. Surge o título. Wonka. Altivo abre uma mala maior que ele. Dentro, uma mini cadeira reclinável e prateleiras com bebidas. Oompa, loompa, dumpa, din, din. Ir de econômica não dá pra mim. Boa noite, vou me deitar. Senta, coloca uma máscara que cobre os olhos e reclina a cadeira. Willy está sentado logo à frente. Altivo tira a máscara. O que que é? Nada. É óbvio que é alguma coisa, porque você disse... Ah! Esquece. Muito bem. Altivo coloca a máscara. Intrigado, Willy olha a palma da própria mão. Ai, outra vez. Fala logo, eu espeto você vigorosamente com um palito de coquetel. Versões acessíveis disponíveis. Consulte o cinema.